1943. Foi aí que você nasceu. Nasceu do povo para o povo. Construído por operários e que viria se tornar uma nação. Passou por momentos difíceis, teve vários de glória. Exaltado por milhares, sobreviveu com força de um povo que veste vermelho e grita com o coração. Esse povo sofrido e que se orgulha por isso. Em saber que tudo para nós é difícil. Tem que ser com luta, com garra. Se não for assim, não é para ser. Colorado, guerreiro, lutador, gigante. Essa massa que pulsa e que me tira lágrima dos olhos ao te ver jogar. Foi assim que eu aprendi contigo. Amar e fazer desse clube a minha vida. Te amo, pai. Você lutou por ele e agora é minha vez. Lembra quando eu te perguntei? Pai, por que você ama tanto Vila Nova? Você não soube responder. Apenas sorriu. Eu vou lutar também. Ah, hoje é aniversário do Vila.